bem-vindo aqui no meu canal, JB. Estou aqui com Espelho de Bolso, que a gente terminou aqui, né? A gente vai continuar agora lá para negócio de detetive, né? Quem é o assassino? É isso mesmo. Agora que eu não sei, né? Eu não faço nenhuma ideia quem é. Mas enfim, eu sou obrigada a descobrir, né? Infelizmente. Bom, eu vou conversar com a galera. Melhor não perturbá-los. Tá. Vou conversar com a galera, né? Pra saber quem. Tá. Eu acho que eu sou obrigada. Melhor não perturbá-los. Tá. Deixa eu conversar com o mordomo ali. Precisa de algo, senhorita? Eu? Não, não é nada. Tá, será que eu posso entrar ali? Ei, mocinha, onde pensa que vai? Ah, eu... Você não tem permissão para entrar aqui. Mas eu... Desculpe, mocinha, você não pode passar. Ok. Tá, agora eu não sei o que eu devo fazer, porque eu estou completamente perdida. Não faço nenhuma ideia. Tá, eu acho que isso aqui eu já li, né? Está trancado. Eu não quero voltar. Ah, tá. Aquela porta lá. Opa! O quê? Hã? Tá. Enfim. Agora eu não sei como que eu devo fazer aquilo, né? Ai, ai, mais uma coisa. Eu estou perdida, né? Está trancado. Aqui está trancado. Eu não faço ideia. Eu vou dar uma volta aqui e vou ver, né? Se eu posso conversar. Uma luz. Tá, essa aqui não dá. Não dá nem pra pegar isso aqui. Opa, dá pra vir aqui. Opa, tem um negócio japonês, hein? Assustador. Ó, o gato da sorte. É enorme. Tem umas bonecas aqui. A pequena boneca está cheia de poeira. Coitada. Vários tecidos luxuosos e feitos de seda com padrões de estampa complicados. Tem algumas partes do vídeo, né, que eu tava lendo aí, eu tava lendo algumas partes nesse jogo, né, e eu li algumas partes errado, então não é que eu não sei ler, mas às vezes eu erro a pronúncia, né, das palavras, né. Vestes, né, roupas, né, antigas estão penduradas ali. Suas estampas gloriosas, né? Tem o S. Há muito tempo perdida. E tem o Candide. Nossa, eu tomei um susto com o negócio. O que, que é isso aqui? Eu não gosto dessa máscara. Não tem um rosto. Talvez eu pudesse... Ah, da boneca. Aê! Será que foi uma boa ideia? Angel, você me chamou! Angel! Estou tão feliz que você me chamou! Ah, eu! O que foi? Meu nome não é Angel! Hã? Do que está falando? É a Happy, a senhorita azul, né? Me contou que o meu nome não é Angel e você... E que eu não deveria, não devia falar com você. Então você escolheu acreditar nela? Eu entendo. Não se preocupe, Angel. Acho que é pedir demais de você, afinal. Eu... Não, está tudo bem. Você é livre para acreditar em quem quiser, Angel. Só não esqueça que eu sempre estarei aqui esperando por você. E, Angel... Sim. Ah, tá perguntando. Nada, não é nada.
Então, por que você me chamou? Aconteceu. Nossa. Desculpa. Aconteceu alguma coisa? Eu me separei da senhorita Azul. Cheguei nesse lugar e não sei mais o que fazer. Ah, algo terrível aconteceu na festa. Falando do assassinato? Como você sabe disso? Angel, você é tão boba. Eu sei de tudo. Eu sou você, lembra? Então, o que vai fazer? Fazer o quê? O que vai fazer sobre o assassinato? Tá me ouvindo? Ah, tá me ouvindo ou não? Eu? Desculpe, Angel. Só estou um pouco confusa. Escuta, Angel. Não estou te forçando a acreditar em mim. Mas o que eu digo é a verdade. Eu juro que eu quero te ajudar e sair o mais rápido possível desse lugar. Eu quero me juntar a você o mais rápido possível. Por que será? Eu preciso da sua ajuda para nós juntarmos. Então, por favor, não deixe a senhorita Azul te enganar. Mas a senhorita Azul também só está tentando me ajudar. Tá querendo não? Desculpe. Eu só não sei em quem mais eu deveria acreditar. Tudo bem, Angel. Nós temos tempo suficiente. E além disso, sempre estarei aqui por você. Eu prometo que eu vou te contar tudo que sei assim que você me encontrar. Mas por enquanto, vamos focar em tirar você dessa bagunça. Angel? Obrigada. Não seja boba, sempre temos que ajudar uma a outra, certo? Sim. Agora, acho melhor você conversar com os convidados para saber como sair daqui. Nossa, é isso que eu tava tentando falar, mas ela falou que não queria incomodar, né? Entendi, vou tentar. Não se assuste, Angel. Você pode vir falar comigo sempre e que desejar, né? Vamos tentar tirar você daqui juntas. Sim, boa sorte. Ah, eu acho que ela é do bem. Sei lá, as parecidas engano. Bora salvar. Eu vou salvar. Opa. Não tinha aquilo ali não, hein? Vou salvar primeiro. Ah, eles apareceram aqui. Ok. Tem mais? Tá, eu vou conversar com essas duas. Convidada G? Ok. Oh, aí está ela, aí está ela. O quê? Você é aquela garota que não foi convidada? Hã? Mas não se preocupe, não contaremos a ninguém. Não contaremos. Não contaremos. Obrigada. Eu acho. Você tá muito linda. Sim, está linda, sim. Ah, eu. Ela não lembra uma das bonecas da casa da nossa avó? É, a avó. Sim, ela lembra. Ela lembra. Especialmente aquela que tem um ninho de rato na cabeça. Ah, sim. Tá, letra G. Eu tenho um item que é um negócio de G. Tá, não é isso? Letra I. Não, não é isso aqui. Opa! Pera aí, isso aqui eu não sei se eu li, né? Eu já li? Deixa eu ver. Estou escrevendo essa carta para você e meu lei de moto apenas para me limpar de meus próprios demônios. Não tenho tempo me restando, nem tenho mais o direito de aprender a minha regra. Infelizmente, meus pecados tornaram agora seu fardo. Será que eu já li isso aqui? Eu não sei. Tá, eu tô procurando o bagulho aqui do. Tem espelho.
Tá, eu não sei. Você está muito linda, senhorita. Tá, elas estão falando a mesma coisa. Tá. E você? K, convidada K. Eu me sinto mal pela vítima. Ela nem era tão feia assim. Você é muito mais feia que ela. Então, por que foi ela que morreu? Nossa senhora. Tá. Ah, audácia de alguma pessoa, algumas pessoas. Está tudo bem? Não, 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 não está. Não aguento como as pessoas não convencidas nos dias de hoje. Eles não sabem nada sobre as últimas modas. Modas, né? Ou notícia. E ainda assim querem conversar sobre. Ah, entendi. Nunca nem foram para Paris e querem parecer descolados, né? Falando de modas que nem existem. Especialmente aquela pessoa pintar o cabelo de vermelho. Nem tá mais na moda. Cansei de discutir essas coisas com pessoas que não sabem de nada. Ok. Eu não sei se eu salvei, mas eu vou salvar, né? Que tarde maravilhosa, não? Tá, tem a letra I. Se eu entregar isso aqui pra ela. Tá, acho que não tem nada a ver essas coisas, não. Esses eventos não são muito a minha cara, né? Eu prefiro ficar em casa e ler um bom livro. Isso realmente parece bem melhor. Tá, deixa eu ver se tem mais pra lá. Se tem aqui, com certeza... Ah, sabia, né? E você? Sabe alguma coisa sobre moda? Oh, eu? Não. Que seja. Não é como se eu estivesse esperando algo de uma garotinha insignificante como você. Mas essa festa está arruinada. Eu quero ir pra casa. Eu escutei alguns boatos sobre a vítima. Ah não, escutei alguns boatos sobre a vítima? Está interessada? Ah sim. Eu sabia, sabia. O quê? Você quer foi convidada para a festa? Eu pararia de me fingir de boba se fosse você. Nossa senhora, todo mundo fica me xingando. O mundo pode ser meio duro às vezes. Ok. Me sinto mal pelo anfitrião. Era para ser um evento incrível. E mesmo assim. Tá, deixa eu dar a volta. Conversei com elas. Oh, céus, o que uma garota linda como você faz aqui? Eu nunca te vi antes. Quem te convidou? Senhorita? Ah, desculpe. Preciso ir agora, embora. Tá bom, né? Tá. Primeiro eu vou conversar lá no fundo. Depois eu vou vir aqui, porque, né? O mundo pode ser um pouco duro às vezes. Ué, de novo? Ah, de novo, de novo. Tá, de novo, mesma coisa. Diga-me, senhorita. Sim. Pode parecer que eu esteja querendo criar fofoca, mas... Algum dos convidados foi grosseiro com você hoje? Na verdade, a maioria. Mas está tudo bem, não me importo. Pare de mentir para si mesma, senhorita. Não precisa tolerar esse tratamento abusivo. Eu ia falar absurdo, né? Mas eu não sei como reagir a esse tipo de situação. Às vezes, o melhor é só se afastar. Entendo. Obrigado. É um bom conselho, né? Se alguém fala que você é chata e tudo mais, afasta. Mulheres são criaturas tão belas, mas tão complicadas, não concorda? Por quê? Elas tentem ter sentimentos mistos sobre as coisas. E isso é meio complicado. Por exemplo, eu sei por experiência, né, própria, que mulheres mentem sobre pessoas que odeiam.
e só contam a verdade sobre pessoas que gostam. É mesmo? Ok. Me sinto mal, de novo. Tá. Tinha um cara aqui no fundo, mas enfim. Deixa eu salvar, que eu vou pra lá, pra cima, né? Tá, eu não tenho minha suspeita, não. Ainda não peguei a dica, mas. Será que eu falo com a. Opa! Se não encontrarmos o culpado, pode acontecer mais um incidente. Ok. Vou começar com esses aqui. Peraí, peraí. Esse evento lamentável realmente arruinou essa reunião incrível. Eu não podia esperar para discutir minhas novas ideias de negócios com o anfitrião da festa. Entendo? O que você quer? Você não acha que as pessoas aqui são um pouco falsas? Oh, eu. Deixa pra lá. O mundo é um lugar tão difícil. E você, sabe alguma coisa sobre moda? Oh, eu. Não. Tá. Mesma coisa, mesma coisa, mesma coisa. Apertei. Deixa eu ver aqui. Desculpe, querida. Não quis te perturbar naquela hora. Hã? Divirta-se na festa, tudo bem? Esse cara tá um pouco suspeito, mas tudo bem. Você não deveria confiar em ninguém, menina. Principalmente em mulheres. Preciso de alguma. Algo, senhorita? Eu. Não, não é nada. Tá. Então eu vou conversar com a do espelho. Elas me trancaram. Oh, meu Deus do céu. Eu vou conversar com a menina do espelho, porque eu já conversei tudo. Primeiro, eu vou salvar, porque eu conversei com todo mundo. Agora, o único problema é quem é o suspeito? Não faço ideia. E o cara tá aqui de novo. Trancado. Tá, então vou conversar com a Angel. Angel, eu acho. Esse cara tá me seguindo, tô ficando com medo, suspeita. Tá, deixa eu conversar com a Angel. Bater e perguntar pra ela. Angel! Ah, tem que bater 3 vezes. Ela não. Muito estranho. Que será que eu. Por que que ela não quer? Será que ela ficou com raiva? Deixa eu ver o negócio aqui. Espelho de bolso. A letra G pode ser vista em seu verso. Como assim? Eu não tô entendendo, hein? Opa, um espelho de bolso dourado sua tampa. A letra G pode ser vista em seu verso. Opa, apareceu um cara aqui na minha frente. Tá, se eu mostrar pra esse cara o meu espelho de bolso. Não. Ah, espelho de bolso? Não. Que estranho, hein? Espiar, vamos espiar. Ah, vai ter alguma coisa aí. Meu Deus. Tá, não é aqui.
Vamos espiar. Ok. Tem uma garota escondida. Então eu posso espiar. Interessante. Tá, deixa eu ver. Tá. Ó. Deixa eu ver aqui. Vou dar uma espiada. Opa, tem uma cadeira aqui. Nossa senhora, o que aconteceu? Tá. Isso é um dicionário? As páginas estão todas amassadas e arrabiscadas. Vamos ver o B. Bleu. Azul. Tá. Azul. Feio. Pai. Meu Deus do céu. Aí as cadeiras. Quebrou. Tá, eu. Tá bom. Sai, sai. Azul. Pai. Azul, feio. E aquele lado lá era azul. Vixe, Maria, eu não tô entendendo. Tinha mancha de sangue. Tinha mancha de sangue. Acho que eu tô conseguindo captar o que que é. Tá, bora lá. Até três vezes, eu acho, né? Tá, não funcionou. Tá. Feia. Deixa eu ver. Me sinto. Tá. Se não encontrar o culpado. Azul, feia. Tá. Tá, mas quem me chamou de feia que eu não tenho. Não recordo. Peraí, dá pra ouvir. Tentar ouvir. Quero ver se alguém vai se dar. É, vai se dar como culpado esta noite. Claro que não. Não seja bobo. Todos concordamos que foi a melhor decisão. Ninguém nem gostava da pobrezinha. Tenho certeza que estão ocupados limpando essa bagunça para depois voltarmos para o salão principal. Você tem um pouco. Ah, você tem um ponto, querido. Tenho certeza que foi necessário coragem para isso, né? Claro, né? Olha só como ela estava vestida. Um vestido tão claro ficaria coberto de sangue em segundos. Do jeito que ela é, provavelmente nem foi difícil, realmente. Realmente disse que as mulheres mais afiadas vão até o extremo, né? Para provar um ponto. Me pergunto se ela tem outro alvo. Tomara que não seja eu. Não seja bobo. Ela não tem interesse em homens. Isso não é apenas um boato? Não duvido. Boatos vão bem longe ultimamente. Então, tá, né? Então dá pra escutar. Tá, aqui não é. Vamos escutar. Ai, meu Deus, como que eu sou idiota, né? Sou muito idiota, peraí. Tentar ouvir. É uma pena que uma festa tão boa foi interrompida. Pena? Eu acho que ela mereceu. Ela usava o mesmo estilo que a gente. Nossa, uma vaca copiadora.
Pena que ela era tão feia que nem se comparava ao nosso glamour. Tá, falou a feia e azul. Verdade, precisamos continuar na posição de mais estilosa. Vamos parar de falar dos mortos, meninas. Mais importante que isso, já viram a nova moda? Acho que não. Oh, os penteados franceses. Não necessariamente estava me referindo à decoração inglesa. Tem alguma novidade sobre os penteados franceses? Na França, agora é moda pintar o cabelo de cores extravagantes, né? Então foi assim que ela chegou naquela cor? Ah, não perguntou não. Será que a gente vai ter acesso a essa tinta logo? Quem diria que ser ruiva ficaria na moda? Não é melhor a gente convidar ela para nossos encontros glamourosos? Oh, mas e se ela nos achar feias? Você tem um ponto. Ok. Ao menos nos livramos da mais feia de todas. Tá. Agora eu vou escutar lá, porque agora eu descobri que eu posso escutar, né? Mas eu tô dando umas voltas aqui. Tá, não é aqui. Não é aqui. Não é aqui. Tem uma porta aqui. Escutar. Você viu os sapatos dela? Eram terríveis. É por isso que ela foi o alvo? Senhoritas, não esqueça do cabelo da condesa. Parecia um ninho de rato. Era isso que parecia. Não estou surpreso. Não estou surpresa. Sabe quantos anos ela tinha? Ela te contou? Ela nunca falava sobre a idade dela. O marido dela falou uma vez que ela tinha 45. Que escandaloso. Ela sempre falou que tinha uns 30. Aliás, vocês viram o laço daquela pessoa? Oh, sim, que cor mais sofisticada, né? Realmente o estilo dela nunca me desapontou. Desaponta, né? A cor daquele laço combina demais com o cabelo dela. Pena que você não pode dizer o mesmo daquela bruxa velha. Pobre mulher, me sinto mal por ela. Bem, eu não me sinto mal por mentirosas imundas. Sabe o que eu escutei sobre ela? O que aconteceu? Conta logo. Disse que ela era, na verdade, um fantasma de uma viúva amaldiçoada. É que se você falar com ela depois da meia-noite, ela vai tornar a sua alma. Sério? Isso é assustador. Provavelmente é verdade também. Eita. Ok, agora vamos salvar. Enquanto isso, eu vou salvar, vou ver um negócio aqui. Não vou ver o que, que eu tenho que fazer, mas... Enfim. Esse vídeo eu acho que vai ser mais... cumprido, porque tem essa investigação toda, né? Então, eu vou lá conversar com a Andrew. E vamos tentar falar com ela. Se eu não conseguir, aí eu tenho que cortar de novo pra ver o que, que eu tenho que fazer, né? Ah! Você veio? Precisa de alguma coisa? Você também tem um espelho de bolso? Ah, prefiro não falar sobre isso. Eu desculpe. Não queria te deixar triste, Angel. Apenas cuide bem do espelho. Como assim? Angel? Precisa de alguma coisa? Angel, onde você está? Por que não pode vir me ver? Isso, eu não sei como explicar. Tudo bem, você não precisa me dizer, só fiquei curiosa. Desculpe, Angel, só preciso que confie em mim. Eu confio, entendo. Obrigada, Angel. Certo, se precisar de alguma coisa, é só dar algumas batidinhas no espelho, tá bom? Sim, claro.
Mas agora que eu preciso, né? Angel. Angel? Vamos bater. Precisa de alguma coisa? Claro. Tá. Tá bom, eu. Ela falou do espelho. Ok. Do espelho, né? Então eu posso conversar ela com o meu espelho. Deixa eu ver. Não, não posso. Mas eu posso conversar com o cara que tava preocupado, né? Se não encontrarmos o culpado, pode acontecer mais um incidente. Tá. Agora eu vou conversar com o Modon. Já escutei o suficiente. Opa, deixa eu ver se a abóbora vai falar alguma coisa. Espero que não vá para a festa vestida assim. Opa, o telefone tocando aqui. Bom, voltando aqui. Eu descobri que agora eu tenho que. Como vocês viram agora que eu tenho que apertar aqui, né? Precisão. Tá, agora. Nossa, eu não faço ideia quem é o culpado. Eu salvei, gente? Ah, não, eu salvei. Oi? Tá, agora vamos lá. Eu sei quem é o culpado. Eu não sei, não, gente. Não sei. Eu não sei. Ela que sabe. Por favor, não faça piada em uma situação como essa. Cadê os seus modos? Não, é sério. Eu realmente sei quem foi. Oh, você sabe? Sim. Muito bem, então, senhorita detetive. Vou juntar os convidados e vamos ver se está certa mesmo. Ah, tudo bem. Eu não faço ideia. E eu estou com medo. Atenção, por favor. Essa garotinha aqui disse que descobriu quem é o culpado. Silêncio, por favor. É. Agora nos diga, senhorita. Quem você acha que cometeu esse crime? Eu. O rapaz de terno é alguma coisa de azul. Eu estou com medo, mas qualquer coisa eu posso voltar e posso ficar colocando aí igual o que eu fiz. Bom, o rapaz de terno azul não é. Eu acho que não é. A moça de vestido vermelho não é também. A moça de vestido branco não é. O que me resta é a moça de vestido azul. Eu vou no azul. Se não for, eu vou na branca. Acho que foi a moça de vestido azul. E que prova você tem para sustentar, né, essa acusação, mocinha? Oh, eu. Não é legal de sua parte acusar alguém assim. Especialmente alguém inocente. É ridículo e. Oi? Eu morri, provavelmente não é azul, então pode ser que é a branca. Pode ser que é a branca. Se não for, vou. Vamos ver. Eu apertei o botão errado, mas eu vou cortando aqui e já volto naquela parte lá. Bom, vamos lá. Eu falei que é a moça do vestido branco. Ou a moça. Não. É a moça do vestido branco, eu acho. Acho que foi a moça de vestido branco. Por sinal, duas moças estão usando vestido branco essa noite. Podem dar um passo à frente? E
Então, qual dessas duas damas é a culpada? Eu. Isso é ridículo! Eu nunca cometeria um crime como esse. Até parece que uma criança saberia quem é o culpado. Eu concordo. Isso é absurdo. Acalme-se, minhas damas. E elas estão nervosas demais, hein? Quando que tá nervosa, minha mãe sempre falando que tá nervosa porque tem algo aí. Como vamos ficar calmos nessa situação? Fomos acusados de algo que não fizemos? Desculpe, eu só. De qualquer maneira, onde estão suas provas? Eu lhe garanto que eu não sou a culpada. Essa outra aí que é. Eu? Não me compare com essa madames. Estão por aí. Que estão por aí. Eu sou inocente. Silêncio! Agora, por favor, me diga quem é o culpado, senhorita. Ah, eu não prestei atenção! Atenção não. Acho que é na direita que tá acusando a esquerda. Suspeita que seja a moça da direita. Ó, lógico, não passa de uma conspiração contra mim. O trauge, né? Eu sou inocente. Essa garota não sabe de nada sobre. Eu vou tentar na esquerda, tá bom, gente? Eu vou ter que voltar aqui várias vezes, mas não é muito demorado, mas enfim. Vamos lá, vestido branco. Tem duas. Com certeza, deixa eu ver, até que parece uma criança saberia quem é o culpado. Eu concordo com isso, da esquerda. Tá, como vamos. A esquerda que tá. Com certeza a esquerda mesmo. Acho que é na esquerda, a esquerda. Tá, é a esquerda porque ela tá muito nervosa. Suspeita que seja a moça da esquerda. Isso é inaceitável. Eu, uma assassina? Não seja ridícula. Ela está certa. Você que é a assassina. Não, eu sou inocente. Eu teria vergonha de algo assim acontecer no meu próprio evento. Como pode deixar uma criança insultar seus convidados? Você que nos convidou, isso é ridículo. Olha, ela tá muito nervosa, hein? Você tem razão, minha jovem. Eu peço perdão pelo meu comportamento. Enquanto você, menina, você será punida pelo seu comportamento absurdo. Não, espere, eu posso explicar. Mordomos, leve-na para aquela sala imediatamente. Não, por favor. Bom, eu acertei, mas. Onde estou? Está tão escuro aqui, não consigo ver nada. Ah, eu preciso. Ué? Tem alguém aí? Ah, quem é você? Ah, eu só. Você foi trancada aqui também? Sim. Vamos ficar aqui para sempre. Ninguém virá nos buscar. O quê? Como assim? Assim que eles te trancar nesse quarto, nunca mais vem te buscar. Foi o que ele me disse. Mas isso é. Deve ter alguma maneira de sair. Tem uma chave em algum lugar nesse quarto, mas eu nunca encontrei. Eu vou procurar. É inútil. Ai, meu Deus. Danificado pelo tempo e coberta de poeira, uma mesa velha está encostada no canto. Tá, eu acho que eu posso empurrar, né? Talvez eu devesse subir nessa cadeira. Vamos subir, né? Ainda está muito escuro. Opa, caiu um negócio aqui. Pera aí, gente. Tá.
Tá, tem uma menina ali. Não confie em sua visão para ver a verdade por trás do seu reflexo. Tem uma janela ali em cima. Talvez seja melhor você abrir, né? Ai, meu Deus. Não confie em sua visão para ver a verdade por trás. Ah, tá. Nossa, eu sou muito idiota, né? Tá falando do espelho, né? Tá, e aí? Tá, e aí? Eita, nós! É apenas uma estante de livros vazia. Tá, alguns barris, desenhamento completo, tá, poeira. É apenas uma estante. Tá. É uma apenas estante. Deixa eu ver. Entendi o espelho que tá. As memórias de um garoto esquecido por Henry Dear Elige. Abri o livro. Está completamente branco do início ao fim. Opa! Para minha querida irmã, que eu amo muito. O resto está todo rabiscado, não consigo ler. Tá, vamos liberar mais coisa. Ah, eu refleti. Não confio em. Tá. Onde que tá? Tá, deixa eu ver. Não, não. Deixa eu ver um negócio aqui. Ah, tem uma janela. Ah, tá. Ela falou isso aqui. Abri a caixa. Adquiri um antigo silitro fonográfico. Tem uma imagem aqui também. Eita, nós. Agora tá. Tem uma imagem. Abri a caixa. Um vasto coleção de giz. Será que Cera está reunida dentro da caixa? Tá, eu olho, eu faço de novo. Tá, calma. Tem um lustre. Aqui está aqui. Aqui está aqui não. Aqui está a chave, né? Eu achei as chaves. Vamos abrir a porta. Me dê. Quer dizer, me dá, né? Ei, espera. Opa. Eu não quero voltar pra lá. Ok. Bom. Deixa eu voltar aqui, porque eu sei. Que susto, caramba. Eu esqueço que essa.
Bom, gente, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. Aqui embaixo na descrição tem a minha página do Facebook. Corre lá, curte, compartilhe com seus amigos e comente lá. E aqui embaixo na descrição também tem o TikTok, que eu gravo o meu hamster, que ele faz umas fofuras dele. Corre lá, curte, compartilhe com seus amigos e comente lá. E comente aqui o que vocês estão achando do jogo. Foi bem cumprido esse jogo, então, né? Mas enfim. Então é isso. Fui e até a próxima.